the stars above brought it here tonight. Mesmerized, terrified, but I've never felt more alive. And I'm falling for you. And I'm falling. Quando Deus criou o homem e a mulher, criou para essa união estável, para que de fato um complemente o outro. E nessa vida complementando um ao outro, vivam então essa união em um só corpo e uma só alma. Celebra o matrimônio é o casal. Nós todos assistimos à aliança que vocês fazem com Deus, para que a união de vocês, sempre fortalecida pela bênção dele, seja essa união que, para nós, no olhar, vemos a união de Cristo com a Igreja. Uma união, então, indissolúvel. And I'm falling.